paz. Você também. Eu sou Deus. Então o Deus que existe em mim reconhece, reverencia, saúda o Deus que existe em você. Namastê. Eu sou Sebastião Camargo. Começa agora mais um programa. Exemplos não nos faltam. O que via de regra nos falta, conforme o autor da frase inicial são Vicente de Paulo. Boa vontade. Isso mesmo. E um pouquinho de boa vontade a gente pode estudar. Você com um pouquinho de boa vontade, você foi ver que o selênio é o elemento mineral nobre e principal que está na sua castanha do Pará? Foi? Então, parabéns a você. Porque senão eu entrego tudo de bandeja para você. E muitas coisas que você achar, que eu ainda não te disse, me ajuda. Entre em contato conosco e vai nos ajudando também nesse processo de autoconhecimento. Você lembra? Saber do que eu sou constituído. De autodescobrimento, como eu funciono. Como é a interação do superconsciente com o consciente, deste com o inconsciente com subconsciente. Qual a interação da mente com a essência, com esses universos? Dela com o perispírito, deste com o corpo, ou então, isso é autodescobrimento. A autoamor é como fazer para consertar o que não está a contento Uma enfermidade física, uma perturbação psíquica, e assim por diante. Então, a intenção... Da construção dessa obra foi isto. No primeiro capítulo, a pauta é o Conhece-te a Ti Mesmo. E você pode perceber, você que já tem um livro, sabe que em cada capítulo tem uma imagem. Aqui a imagem, embora esteja em preto e branco, vamos ali, vamos fechar aqui na câmera. Essa imagem está mostrando você olhando para você num espelho. E nesse olhar frente ao espelho, você está se vendo em outras realidades. Olha aqui, ó, ficou bem melhor agora. E a autora destas obras, nós agradecemos profundamente, chama Nair Camargo. Então, ela fez cada uma das pinturas, vamos voltar para cá, para sinalizar o que tem em cada capítulo. E aqui no caderno colorido, todas elas estão aqui para você apreciar. Então, a nossa gratidão profunda para essa artista de fato. Então, ela estudou profundamente a pintura de como fazer acontecer. Após estar pronta, porque é uma recomendação de Miramese, estuda toda a parte de mecanização. Está pronto? Agora abandone tudo e se deixe guiar pela intuição. As técnicas, etc., etc., conforme a nossa vaidade pessoal. E agora já ela tem o conteúdo, tem a experiência dentro dela, tem as informações. Ela se deixa guiar pela intuição e sai essas coisas belíssimas. Essa aqui, esse aqui representando o capítulo que fala do conhece-te a ti mesmo. O outro, a outra obra representando o segundo capítulo que fala de Deus. A terceira obra falando do capítulo fica mais próxima aqui, vamos cá. Então essa aqui fala da nossa origem, princípio inteligente até a nossa individualização. Então origem, natureza e destino. Aqui a quarta vai falar do perispírito. Então ele está sempre no meio. Então você imagina aí a jovem senhora de cor Segurando no braço de Francisco de Assis, que está na frente. Ele, pode ver que é a mão dele, como se estivesse segurando a de Jesus. E atrás, o indígena. E a quinta, aí chegamos à totalidade do ser. Então, o centro que está no meio aí é a alma. As personalidades em torno, ela trabalhando uma realidade múltipla que está acontecendo na tua vida. O sexto já fala dos elementais. Sexto capítulo. Então, desde o pré-humano ao reino mental e depois o caminho de volta do reino mental ao pré-humano. O sétimo capítulo, os elementais. Agora já a nossa interação com eles. Para chegarmos no oitavo, criações mentais. Aí a gente já começa a criar. Se for. Inicialmente, uma ideia boa representa a primeira taça. Se eu permanecer muito tempo na mesma ideia, a taça começa a cair e na terceira ela pode quebrar, então, fixações mentais. A ideia inicial pode ser boa e depois pode se tornar-se maléfica. E o último, o ser de consciência esperta. Um ser que não parece nem masculino nem feminino, como era a aparência de Jesus, um ser assexuado em total integração com a natureza. Então, essas obras agradecemos a Nair Camargo, a quem ded dedicamos esse programa em especial. E a quarta etapa, autoconhecimento: sei do que eu estou constituído, Des autodescobrimento: como eu funciono, a minha fisiologia. Então, anatomia, autoconhecimento, fisiologia, autodescobrimento, autoamor, quando eu sei consertar. Quando eu sei que o selênio vai me ajudar, como minério nobre, a trazer elementos vitalizadores para construção e reconstrução dos tecidos da minha glândula tireoide-paratireoide. Tireoide. E, ao mesmo tempo, autorrealização é quando eu sei de tudo isso. O que eu estou fazendo com você, para mim, é a autorrealização. Estou dividindo com você o que eu angariei através dos milênios. Então o que está no livro é uma síntese dos meus últimos 8 mil anos de história, desde Atlântida, um pouquinho mais de 8, até a atualidade no planeta Terra. Conhecimentos que trouxemos de outros arraiais. Mas a síntese vivenciada aqui. Agora, a autoiluminação é quando eu, o livro, que eu tenho o livro como um ser vivo, uma extensão de mim. O livro, se você estiver com ele, você pode falar: o livro é o Sebastião Camargo. Porque é que a essência da minha consciência, que entrou em contato com incontáveis consciências, sintetizou, fiz uma síntese. Se eu fosse uma semente, eu entraria em contato com os nutrientes da terra, da água do ar, da luz e juntos tornamos um só ser, a plantinha em si. A plantinha terra, a hortaliça ou qualquer outra estrutura na área da alimentação ou qualquer árvore frutífera ou não, o que eu quero me tornar. Então, o livro não deixa de ser uma síntese de um substrato da minha consciência, onde eu incorporei essas incontáveis realidades de outras consciências, construindo um caminho. No meu caso, eu queria saber qual a minha origem, natureza e destinação, ou seja, de onde eu vim, como vim, para que vim, qual o objetivo da minha existência, para onde vou, como vou, etc. Se a proposta do espiritismo é estudar a origem, a natureza e a destinação do ser, eu fui estudar. O Espiritismo, como eu disse a vocês, o ensino universal dos Espíritos. Ele não tem rótulo, ele não tem cercas, ele não tem cerceamentos. Por isso que todo espírita consciente disso é por si mesmo um espiritualista. Agora, nem todo espiritualista é espírita. Porque o espírita é uma mente universalista. E às vezes o universalista rotulado pode ter um preconceito com alguma coisa. Não deveria. Se eu sou universalista, eu sou o espírita ou espírito. Eu prefiro dizer espírito de mente e consciência livres. Que é a visão de Leon Denis. Então somos. Uma individualidade, uma personalidade, uma mente, uma consciência livres. A mim mesmo me fiz através dos milênios. Agora conheço a grandeza que há em mim. Então, quando temos a mente sem preconceitos, sem amarras, nós estudamos o catolicismo, o budismo, o taoísmo, o hinduísmo, o zoroastrismo, o hermetismo. Não importa de onde vem o conhecimento. O conhecimento é a base que faculta a aquisição da experiência. Miramesa, em Horizontes da Mente, ele narra. Cada rótulo ou escola, melhor dizendo, espiritualista, traz uma parte do conteúdo. Por isso que uma parte vai estar no budismo, outra vai estar no hinduísmo, outra no zoroastrismo. E a nossa intenção foi juntar, porque essa é a proposta do Espiritismo, juntar os fragmentos esparsos num feixe. Que é o que Allan Kardec fez e, antes, chegou à conclusão que a doutrina dos Espíritos não existe por completa, ou o Espiritismo em parte alguma, mas existe em todas as partes. Há em tudo germes de grandes verdades. Por isso que o primeiro dever de casa de Allan Kardec foi estudar todas as religiões, ciências e filosofias do passado, antes de começar a fazer as primeiras perguntas. E o que mais estudou sobre os elementais, porque esses povos antigos acreditavam nesses espíritos da natureza. E ele narra na revista Espírita, logo no primeiro volume. Que uma crença milenar não pode ser uma fantasia. E ele lidou diretamente com os gnomos, os duendes, até entender que um átomo era uma consciência elemental. Então a força né, que monta e desmonta o próprio átomo, ele falava que esses elementos, esses espíritos da natureza, representam a força. Pela, pela regência dessa força, as vicissitudes do próprio átomo está sobre a regência dessa força. E vicissitudes são as transformações do próprio átomo. Mas a Matiz já enxerga esses elementais, conforme vocês vão ver no capítulo 6 nos elétrons. Aulos em nos domínios da mediunidade, enxerga-os nos fótons. Gúbio, em libertação, enxerga-os na matéria mental. Pietro, o balde, na obra As Nouris, técnicas e recepções das correntes mentais, enxerga-os no princípio inteligente ou na matéria elementar, lá, praticamente na origem. E lá eles já tinham voz. Quem és tu que ouve? Ouça, nós te dizemos. Por isso que ele falava que comunicava-se com a sua voz. Ele ouvia a voz de todas as coisas. E Camille Flammarion, em suas obras, principalmente em Narração do Infinito, ou podemos pôr no plural tranquilamente, Narrações do Infinito, porque são narrações do infinito mesmo. Então, ele mostra que. Aqui está mais completa a informação. Quando ele sai do corpo, ele começa a ver essas partículas que iam se unindo, compondo as partículas do mundo subatômico, do mundo mental, para a formação dos átomos. E ele narra lá também: Plantas existem que vivem de modo igual a nós outros: sentem, pensam, Raciocinam e falam. Plantas existem vivendo de modo igual a nós outros. Ele fala de planetas que as árvores andam, que elas se enamoram, como se fizessem um gesto de reverência, uma oferta a sua flor a outra. E ali há o processo de polinização, é o ato sexual entre as duas e nasce uma nova realidade. Não sei se você já observou, se não observou, faça o teste, plante uma roseira branca e uma roseira vermelha. Dependendo da roseira, como nós tivemos a experiência, uma deu dois galhos. No galho principal, uma rosa branca, nesse galho que aproximou da rosa vermelha deu uma rosa rosa. Cor de rosa. Então esta relação esse relacionamento sexual. E ele segue. Não se tem o direito de declarar impossível um fato desconhecido quando se ignoram a lei da maneira de ser a ele concernente. Só porque eu desconheço, negar não é uma boa política. Por isso que o estudo faz a diferença. E segue ele. Existem vegetais, sentindo e agindo, ver-se-iam plantas, sentindo e fazendo-se compreender. Hoje sabemos disso. As orquídeas nos compreendem a tal ponto de conversarmos com ela, terna e amorosamente, ou com elas, estimulá-las à florescência e elas florescerem rapidamente e, se permanecer o incentivo, não parar mais de florescer. Normalmente floresce em média nove vezes por ano. E às vezes as flores aguentam mais do que fossem as flores naturais, porque a nossa consciência está mergulhando como uma transfusão de alma dentro da consciência da planta. Há uma jovem senhora que, segundo José Raul Teixeira... Doutor em física por ocasião dos 130 anos da obra a Gênese ele esteve em Ilha solteiro Estado de São Paulo aqui 65 quilômetros aqui de Três Lagoas Mato Grosso do Sul ela orava mesmo sendo protestante com a ajuda dos desencarnados e ela fazia nascer crescer florescer e frutificar uma planta numa velocidade espantosa ela sabia disso. E, ajudada pelos desencarnados que a orientavam, ficava mais fácil. Então, sem a menor dúvida, as plantas terrenas são sim dotadas de alma de tal maneira que os animais e os homens. Sem a alma virtual, que é a alma elemental. Então, sem a alma virtual, nenhuma organização constituiria um ser. Então, a forma do vegetal é dada pela sua alma, essa alma elemental. Apenas a alma da planta não tem consciência de si mesma. Hoje já não pensamos mais assim. Ela tem consciência dela própria. Porque ela pensa, raciocina, fala e se comunica. No passado, acreditarmos que não. Hoje ela já tem, nós sabemos disso, porque há plantas instintivas que criam armadilhas para capturar pequenos animais. E isso não é só instinto, aí já tem algo a mais. Está entendendo a importância do estudo? Agora, se eu sei que cada alimento que eu vou comer tem uma alma que coordena aquele alimento, como que eu posso chegar na hortaliça? com uma faca na mão, partir para cima de um pé de alface e cortá-lo sem pedir licença. Há plantas, como uma que nós conhecemos, que chama malícia, que ela tem os seus espinhos, a gente faz cerca viva com ela. Você aproxima dela e toca, ela encolhe, como se estivesse hibernando. Há outras que, se um animal der uma abocanhada ela também se fecha e se transforma a sua estrutura em veneno. Se ele der a segunda bocanhada, ele já pode morrer. É um instinto de defesa, um mecanismo. Agora, eu preciso saber: há um peixe de água salgada. Dependendo do corte que nós fazemos na sua carne, nós podemos liberar venenos que podem nos matar. Dependendo do corte que se faz. Por isso, estudando então, o conhecimento é a base que faculta a aquisição da experiência. Então, se eu estudar a estrutura dos alimentos, eu vou aprendendo qual alimento que eu posso combinar com outro alimento que um vai potencializar, vai ajudar o outro. Porque do contrário, eu vou apenas comer. Eu não sei fazer a combinação. Por isso, a diferença entre o remédio e o veneno. A dose, e dependendo da combinação dessa dose, dos elementos que vão convergir. Eu vejo pessoas fazendo chá disso, misturando aquilo, misturando aquilo outro, fica o um sabor agradável, mas pode estar tá criando um veneno. Precisamos ter o conhecimento para saber o que é que eu posso, porque há folhas que basta eu fazer a infusão. A folha, se eu não cozinhar durante 10 minutos, ela não libera o seu princípio ativo. Há outras que basta eu amassá-la e colocar na água fria, ela já solta a sua essência. Agora dependendo da lua, ela tem uma essência dependendo do horário que eu vou colher, do meu estado emocional, conforme a professora universitária Daniela, quando nos confidenciou tal informação, ela estudava, lecionava na Universidade Federal de Cuiabá. Ela confidenciou-nos que se ela não está bem quando ela vai coletar os vegetais, da espécie de animais, o DNA desses elementos para fazer o estudo, ela dizima esses elementos na, co na coleta. E se ela está em harmonia na coleta e quando ela vai colocar o reagente, dependendo da sua vibração, do seu humor, do seu pensamento, do seu sentimento, ela pode dizimar todo mundo. Agora imagine você indo para a cozinha de má vontade. Poucas pessoas cozinham. Ou fazem o que fazem por amor. Amam o que fazem. A maioria fazem somente o que gosta de fazer. E às vezes ainda muito mal feito. Porque faz por obrigação. Precisamos entender essa realidade. Quem ama não espera gratidão. Não espera elogio, não, elogios, não espera recompensa, não espera aplauso. Quem ama, conforme nós colocamos aqui com Pietro Baldi, não tem direito algum. Ele já ama. E se eu amo, conforme falamos para você com Joana de Ângeles, desta obra, Garimpo de Amor, eu saro de todas as doenças. E se estiver saudável, jamais adoecerei. Então precisamos desse conhecimento para amarmos com proveito. Dentro daquilo que estamos fazendo. Porque não basta a intenção de amar, porque o amor é a reunificação das mônadas, dos átomos primordiais, dos espíritos com E minúsculo, em unidades cada vez mais amplas. Numa gota dessa água, por exemplo, tem, em média, 9 trilhões de átomos. Vou aproximar aqui na outra câmera, para você ver a gota. 9 trilhões de átomos. E cada átomo. É um aglomerado de forças vivas. Então, como que eu posso tocar nessa água de qualquer maneira se ela é um ser vivo? Conforme a própria ciência acadêmica, sim, a classifica. A água é um ser vivo, segundo cientistas do Instituto Aeroespacial da cidade de Stuttgart, na Alemanha. Ela registra o que pensamos, o que sentimos, o que falamos, o que fazemos. Agora, quantos por cento do nosso corpo é água? Esta água do nosso corpo guarda essa memória. Num programa eu falei dos tecidos, tecido sanguíneo, falei dos leucócitos, das hemácias, das plaquetas, falei do plasma, mas não minuciei. O plasma subdivide e 95% é água. 5% minérios. Agora, esta água vai levar esses minérios. Ao encontro das células. Agora, dependendo do nosso pensamento, nós podemos detonar esses milérios. O selênio pode não chegar na minha tireoide para aquilo que eu quero. Então, além do diálogo, eu faço uma massagem, de um diálogo amoroso com ela, falando que ela precisa trabalhar, ela precisa crescer, porque ela é um ser dentro do meu ser. Ela nasceu para isso. Embora nós nascemos com falhas congênitas em alguns órgãos, eu estou aqui para consertá-los. Se estão com falhas congênitas, estão porque eu desrespeitei as leis num passado recente ou remoto. E colocamos num dado momento com André Luiz, no capítulo 10, para ser mais exato, que nós nascemos com falhas mediante esse desrespeito às leis, que pode eclodir vírus, bactérias, micróbios e gerar a doença por revolta, por rebelião contra nós. Mas nascemos também, conforme o mesmo autor, com todos os antídotos. Carreamos em nossa alma todos os elementos para transcender qualquer situação menos feliz. E na obra Missionários da Luz, ele também narra: em sã consciência, ninguém pode queixar-se de forças assoxiantes. Sempre trazemos a luz interna e no trabalho consciente transcender qualquer situação. Por isso a importância do estudo. Por isso, esses seis programas, hoje o terceiro e mais três, só para falarmos da importância disso, eu sempre dando um toque ali ou aqui. A importância de gostar de ler, de estudar. Não precisa ler muito, não é a quantidade do que se lê, é a compreensão que se tem daquilo que se leu. Vamos abrir, por acaso, qualquer lugar do livro aqui agora. Vou ler uma frase para você e encerrar o programa. Quanto, quanto maior a grandiosidade e a complexidade da obra, que se deseja construir, administrar, promover e expandir, mais sofisticados serão os equipamentos de organização e manutenção da mesma. Seria complicado presidir uma empresa sem colaboradores competentes para exercerem as suas funções. Compreendeu? Tua nossa gratidão profunda a você, onde quer que se encontre, a tudo e a todos os seres, ao César Ayala mais uma vez, ao Anderson de Castro, a Vilma Camargos, a Alvorada Veículos, a Matsumoto, Hotel Del Príncipe, Posada Colonial, aqueles que nos ajudam de uma forma direta ou indireta, onde quer que se encontre. Deus os abençoe grandiosamente e multiplique milhões de vezes tudo de bom, de belo na tua vida. That's